agora em 2020. Alguns recursos também estão vindo através da Secretaria de Segurança Pública do Estado para aquisição de veículos para a segurança pública, para a instalação de um vídeo monitoramento na cidade, com câmeras, com uma central de acompanhamento que só vai fortalecer a segurança da nossa cidade. Então,